Fred, você tá brincando com teu irmão, filho? Hein? Cadê você? Hein? Cadê você? Cadê o Frederico? Reclamão, hein? Cadê o Fred? Cadê? Assu! Fred! Frederico, cadê você, Frederico? Ai, gente, ele não larga. E o pior é que ele aperta com tanta força o pé, não é o bico não, tá? É o pé, que machuca. Olha só como é que ele gosta de ficar. O papagaio de vocês fica assim também? Hum? O papagaio de vocês brinca assim também? Porque o Frederico tá ficando o único papagaio a brincar desse jeito, hein? Escreva aqui nos comentários se o papagaio de vocês brinca assim. Hum? Olha só, não larga não. Parece um carrapato. Eu acho que o nome dele agora vai ser Fred Carrapato. Hein, Fred? Fred Carrapato? Hein? Cadê o Fred Carrapato? Olha lá. A bolinha nova dele, gente. Ó, esqueci de mostrar. A bolinha nova. E ele não larga. Impressionante como ele não larga. Não larga a mão da gente. Quer dizer, a mão do irmão dele, né? Porque a minha tá aqui, ó. Olha só. E é mal-humorado, tá? Ainda por cima. Mas não bica nada, gente. Uma belezinha, né? Né, Frederico? Você é tão bonitinho, Frederico. Tão bonitinho. É muito bonzinho, Frederico. Ó. Oh, meu Deus do céu. Então tá, gente. Eu vou salvar ali o irmão dele. Tchau, tchau. Dá tchau, Frederico. Agora ele parou. Olha os cílios. Ha ha ha!